passei a pior fase daquele problema que eu tinha do meu ouvido. Em janeiro, eu estava com uma perda acima de 60% dos graves do meu ouvido esquerdo. Doutora Fabiana Fono, lá em Taubaté, me acompanhou. Doutor Daniel Calduro, também desde o início, tornou-se um grande amigo. Doutor Rubens, que diagnosticou essa doença autoimune, provocada, né? Eu tenho uma tendência genética a isso, provocada e aguçada, e desenvolveu aquele ruído horroroso que eu convivi durante 8 anos. 8 anos. Administrando um zumbido horrível. Só que em janeiro piorou. Já tinha iniciado o tratamento da doença autoimune, estava um pouco melhor. De repente, em janeiro, aquilo foi explodiu de um jeito que eu pensei que eu ia ficar louco. Eu estava num ambiente com barulho, aquilo parecia que eu estava dentro de um, sabe, de um poço reboando. Eu olhava para as pessoas e o mínimo ruído me incomodava, porque aquilo estava horrível, horrível, horrível. Enfim. Voltei ao velho conselho do Dr. Daniel, quando ele começou a tratar o meu ouvido, dizendo assim: Padre, o consumo de açúcar está, olha, o zumbido geralmente está muito associado ao consumo de açúcar. Eu escutei isso durante 8 anos e não mudei nada. Sabe quando você, tá bom, é verdade. Fabiana me dizia: tira o açúcar, pode ser que o senhor tenha uma melhora. É, minha gente, na hora que a água bate na bunda da gente, que você está vendo que o mar vai te naufragar, que foi justamente o que eu vivi em janeiro, eu já tinha tentado de tudo. Eu já estava terminando o tratamento dos corticoides, que foi um tratamento horrível. Doses altíssimas todo dia. Tive uma ligeira melhora. Melhorei bem. Mas aí a recaída de janeiro foi horrível. Bem, então vamos lá. Vamos fazer isso. Vamos tirar o bendito do açúcar. O meu médico, doutor Vitor, que me acompanha no meu geral, né? Doutor Ragazzi, lá, o meu endócrino, lá de Petrópolis, falava a mesma coisa comigo. A observância do seu dia a dia, a produção dos hormônios, tudo isso precisa ser muito cuidado. E aí, minha gente, iniciei então uma retirada do açúcar da minha vida. Entendi que é o alimento com maior poder de intoxicação, de inflamação. Porque toda pessoa que tem uma doença autoimune, o que acontece? Um processo inflamatório, geralmente no intestino. E o nosso intestino é o nosso segundo cérebro. Doutora Gisela Savioli, tantas vezes já falou aqui para nós da importância do intestino. A saúde do corpo depende da saúde do intestino. Aí tudo bem. Pensando que, retirando o alimento que mais me inflamava, dou um passo na direção dessa melhora. Tirei também a carne vermelha. E assim comecei, minha gente. Vou dizer uma coisa. Foi como se tivesse tirado com a mão. Tirou com a mão tudo. O ouvido, que já estava com quase 60% de perdas auditivas na região graves, recuperei. O zumbido fez as malas, graças a Deus foi embora, e eu espero que ele nunca mais volte. Porque eu não desejo a ninguém. Quem tem ruído no ouvido sabe.